bombas. Nossa. Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar defesa de acordo. O time só tem cobre 4. Mas tem uma missão que dura 24 horas. Tempo real, vai tomar no cu. É sério, por que que tem essa mesa de missão cronometrada que você tem 3 pessoas que você pode enviar pra vários lugares, entendeu? Aí tipo, tem um que é pra negociar, tem um que é pra, tipo, vai silenciosamente, e tem um que vai, tipo, na linha, como se fosse linha de frente, só vai metendo pau em tudo. Aí, tem uma missão aqui que provavelmente vai me dar um item muito bom. Só que o problema é, ela dura 24 horas, só que literalmente 24 horas, eu tenho que ficar 24 horas no jogo, tipo, aqui dentro do Dragon Age, jogando e pá, fazendo de tudo, pra passar o tempo, pra eu ganhar isso. Deixa o play ligado. Aí tem opção. Tem... É, então, ah, tá. Easy. Ele explodir aqui é muito easy. Não vai explodir. Deixa eu ver as opções de tempo que tem. 22 horas e 48 minutos, 24 horas e 18 horas. Não, vou fazer outro. Consiga moedas. Pronto, eu enviei todos. Enviei todos os neguinhos que eu posso enviar. Vamos ver se tem alguma habilidade aqui pra upar.
Nossa, essa música é mais travada que... Ah, tá, o fone. Tá pausando a música ou tá... fudido mesmo? Tô fudido. Onde que eu posso ir? Black Wall. Deixa eu ver, conversar com ele. Armas. Eu quero que ele use esta porra. Machado do Dragão. Não acredito que você tá ouvindo essa música, João Caio. É muito louca essa música. Nossa, é muito louca mesmo. Um agente das forças aliadas. Amuleto do poder. Meu Deus! Tô muito sem a minha asfalte, velho. Nossa! Tinha um Pilsen na minha frente. Aí tinha a parede sem reforço. E tinha uma caveira atrás dessa parede. Eu levei a caveira mirando no Pilsen. E aí fiz double kill. Que o Sampaio tinha morrido e tinha voado pelo mapa. E faltava 10 segundos. Faltava 10 segundos pra acabar.